Esteve em voga tantas vezes que perdi a conta. Em voga? Quem é que fala em voga, cara? Deve ter um jeito de ir mais alto. Ugh.
com tudo. Ah, tô ligado. Acho que aquele gigante está vigiando a torre. Pois é. Isso é um problema. Caramba, quanta meica. O que isso está fazendo aqui? Deve ser pro parquímetro. Eu acho que isso... Peraí, o quê? Thank you.
Numa hora dessas, todo mundo quer rezar. Ué, mas funcionou, né? Eu nunca mais vou ouvir aquela música linda. Dá pra ver que vocês estão se esforçando mesmo. A gente tá mesmo. Tem alguma novidade? Ainda tô buscando informações na cidade. Eu aviso quando descobrir alguma coisa. Boa! Tá mais forte do que nunca. Que tal você escalar um prédio aqui perto?
Você tá arrasando. Sim.
Não tem como você subir de elevador? A gente está conseguindo. É só a gente manter esse ritmo. O que é isso? É aquele gigante. Ah, essa é um furacão. Pelo jeito ele trouxe uns amiguinhos também. Verdade. Yeah.
Acabou. É que eles podiam avisar antes de aparecer assim. Não vamos conseguir chegar nem perto daquilo. A área inteira está coberta de névoa. Isso vai arrancar as nossas almas se a gente se enfiar aí dentro. Então, o que a gente vai fazer? Simples. Vamos atravessar direto. Eu indico o caminho. Bora. Atravessar a névoa? E dá pra fazer isso assim? Relaxa. Arinco e os outros bolaram um jeito de fazer isso. Só tem que torcer pra dar certo.
aqui. Não deixa ele fugir. Use a visão espectral. Pode ajudar a ver a movimentação. Podemos usar isso para congelar aquelas coisas. Você está até mostrando certo potencial.
talvez a gente encontre um capar. Eu mesmo preferiria achar um Tengu. Você é fã de Tengu, não é? Ah, não é pra tanto. Eu só gosto deles. Ali. Para os fundos.
Que beleza. Mais daquelas coisas. Era só o que faltava. Dá pra religar a energia? Dá. O disjuntor deve estar logo depois daquela lanterna. Tenta usar a visão espectral. Vai que você acha alguma coisa. Agora vai! Droga! Não desiste! Não tá tão ruim assim! Você precisa se curar logo. Pros fundos. Que beleza. Mais daquelas coisas. Era só o que faltava. Dá pra religar a energia? Dá. O disjuntor deve estar logo depois daquela lanterna. Tenta usar a visão espectral. Vai que você acha alguma coisa. Fácil demais.
briga, KJ! Você tá bem? Desculpa, eu tinha envolvido nisso. Pros fundos. Que beleza. Mais daquelas coisas. Era só o que faltava. Dá pra religar a energia? Dá. O disjuntor deve estar logo depois daquela lanterna. Tenta usar a visão espectral. Vai que você acha alguma coisa. Foi tudo tranquilo. No.
Criaturas malignas. Beleza, funcionou. Tudo bem. Desculpa por ter te envolvido nisso. Pros fundos. Que beleza! Mais daquelas coisas. Era só o que faltava. Dá pra religar a energia? Dá. O disjuntor deve estar logo depois daquela lanterna. Tenta usar a visão espectral. Vai que você acha alguma coisa. Essa foi mais que um arranhão. Ai, nem me fala. Rápido! Tô
ansioso por isso. Perdi os poderes. Fiquei de cara. Isso não tá legal. Relaxa, vai dar bom. Você acha, é? Não tenta me impedir. O que é aquilo? A corrupção está dificultando a nossa vida. Naquela sala. Dá uma olhada.
era a moto custom da Rinko. Uau. Mas quais modificações ela tem? Algum tipo de tecnologia anti-espírito, até onde eu sei. Em teoria, ela consegue atravessar a névoa. E como é na prática? Celeste, me dá um segundo. Nem quer dar a partida. É claro que não. Tá sem gasolina. E mais, o turbo compressor especial tá quebrado. Vamos precisar de um motor de turbina novo para fazer ela voltar. O problema mesmo é o óleo essencial do submundo. O quê? Essa não é qualquer moto. Ela tem o poder de atravessar aquela névoa. Só que para fazer isso, ela precisa de um óleo especial do lado além, que a gente não tem. Tá. Então como faz para arranjar? Sei lá. Você... Se você não sabe, então o que a gente faz agora? É melhor atender. Aposto que alguém querendo ajudar a gente na marca. Para esse telefone tocar sempre e produzir uma gravação. Não precisa falar, só ouve as minhas instruções. Essa porra é o Ed. Você tá na garagem, ou seja, tá tentando usar a moto da Rinko. E agora você não sabe onde encontrar o necessário e o essencial do submundo. Eu já te dei essa informação, Kiki, mas você já deve ter esquecido, né? Fique esperto. Vai, sim. Você vai encontrar o óleo em lugares onde a interferência do submundo estiver mais forte. Seja lá onde ele for derramado do nosso mundo. Não dá pra passar batido. Agora vai procurar. Fica ligando. Tem ideia de onde procurar? Ainda não. Vamos atrás de um ponto mais alto para analisar a área. Por aqui, acho que o prédio da imobiliária Mitake seria uma boa. Sobre o Ed, ele sempre usa gravações para se comunicar com os outros? É, basicamente. Às vezes... ele passa... Essa é a Rinko. Eu conheço. Sempre porreta. Será mesmo que uma loja de segunda mão teria coisas assim? Muitas coisas vêm parar nessas prateleiras. As pessoas nem reconheceriam. E se estiver tão corrompido, com certeza vale averiguar. Sobre o Ed, ele sempre usa gravações para se comunicar com os outros? É, basicamente. Às vezes ele passa semanas sem falar uma só palavra pessoalmente. Uma vez para tentar fazer ele falar, eu disse que tinha um ninja escondido atrás dele. E isso funcionou? Não. Mas depois ele mandou um vídeo de 20 minutos sobre ninjas. Essa moto da Rinko foi completamente modificada, né? É, o pessoal curte bastante esse lance de modificação. A Rinko é bem fora da curva. Não só com a moto. E o próprio robô aspirador. Mas é só porque ela preferia morrer do que botar a mão numa vassoura.
Cuidado onde pisa. Não vai tropeçar e cair.
Ei, cuidado. Agora, você não vai sobreviver.
Foi pra acordar.
pra cima, seu lixo! Beleza. Talvez dê pra usar isso pra cair batendo. Na nossa mira. Vai lá. Eu só vou embora quando eu te salvar. Legal. A casa tá ficando ainda melhor. Cara, nem pensa em morar aqui muito tempo.
Vai ser útil. Antes.
Então se defende. Esse negócio de herói dá trabalho. Vai tirar férias e deixar essas coisas à solta? Muita atenção. Tem coisa aqui. Ele tá camuflado? Não desiste. Não tá tão ruim assim. Vamos usar a visão espectral para ver os rastros. Thank you.
Meus olhos! Ugh.